Salve, salve galera, aqui é o Guetta, sejam todos muito bem-vindos ao canal Drive Crew. Tô aqui com o meu parceiro Vinícius. E manos, atendendo a pedidos aí, muita gente pediu. A gente colocou o Turbo Flutter no carro, né mano? A gente fez um esquema aqui na válvula, na verdade o Vinícius fez, que o Vinícius é o rei das gambiarras, fala aí. Mano, não mostra isso não. Não, tem que mostrar, pô, tem que mostrar. Não, pô, tem que mostrar. Ó, se liga. O que rola aqui? Cadê a luz? Liga uma lanterna aí. Não, moço, é muito feio, velho. Não, liga a lanterna aí, pô. Isso aí não vai funcionar. Eu vou pegar meu celular aqui, então. Aí. Aqui é o seguinte. Tem essa mangueirinha aqui, né? Que ela basicamente ela vai falar pra válvula, né? Se o carro tá acelerando ou não. Que quando o carro tá acelerando, ela puxa. E aí quando o carro para de acelerar, ela fica neutra. E aí... basicamente ela define se o carro tá acelerando ou não pra válvula abrir ou fechar. O que a gente fez? A gente tampou a gente tirou a mangueira, né? O Vinícius tirou, na verdade. E tampou aqui com fita isolante, ó. Pra falar que o carro tá sempre sem acelerar. Então... Não, tá sempre o quê? Sempre acelerando, na verdade, né? Não sei. Enfim, a válvula vai ficar sempre fechada. Então o carro vai espirrar pela boca da turbina, no caso, e vai sair o barulho por aqui. Então vocês vão escutar o Turbo Flutter, que é aquele barulho característico lá, né? De espirrando pela boca da turbina. Aí vocês vão perguntar, pô, mas isso não estraga a turbina? Então, teoricamente estraga. Mas o Golf, ele vem configurado assim de fábrica. Então eu acho que essa turbina aguenta, tá ligado? Não é... eu não acho que não vai estragar. E eu vou fazer só até ir lá em casa, tá ligado? Eu vou dar um rolê aí, tá de noite, agora é 10 horas. Eu vou dar um rolê indo pra casa. Vamos ver de qual é. Agora, só essa mangueira aberta aqui é que eu não sei se... Eu acho melhor tampar ela, sabia? Porque o original é tampado, sabia? Pega a fita isolante aí. Tampar com fita mesmo? Oxi, vai tampar com o quê? Botar um parafuso mesmo? Não, o parafuso vai estragar ela, vai ficar frouxada. Entendi. Não, você vai chupar o... Sai fora. Sai, moço. Deixa eu ver lombrado. Vê tá modando a moça. Bota a fita só, igual fez o outro. Oxe, não botei só fita no outro. O outro tem o quê? Botei cola de para-brisa, hein? Teu colo de para-brisa. Vamos tampar essa daqui pra ficar original, né? Que o original não tem essa saída, esse buraco aqui, né? Porque senão vai que dá um BO no carro, né? Algum problema. Então aqui, ó, fita isolante, pá, raiz mesmo. Negócio cabuloso. O bagulho é brabo. Ah, galera, ó, aqui, ó. Cortando um assunto aqui. Hoje a gente vai fazer um teste de um Xenon Xing Ling aqui, né? Mano, eu não sei se ele confundiu, tá ligado? Não sei o que aconteceu. Ele disse que ia trazer um K2 pra colocar, só que aí ele trouxe esse Xenon aqui, que é um Xing Ling, mano. Aqui, ó. Cadê a lanterna? Calma aí que eu já vou ligar. Tá bom. Mano, o bagulho é tipo, porra... Acho que ele se confundiu lá na hora de pegar e tal. Eu já mandei mensagem pra ele e ele já não respondeu ainda, mas tô esperando a resposta, né? E inclusive um já queimou. Aí tá um lado com o Rex e o outro com o Xing Ling. Aqui, ó a diferença. Na verdade, aquele ali é o Xing Ling e esse aqui é o Rex. O Rex é esse. O Xing Ling é melhor, mas pô, velho. E o Xing Ling... Né, mas não é um K2, não pô. condiz com o valor. Não, eu paguei pelo K2, né? Mas beleza. Olha aí como é que tá aqui. Mostra aí, pô, Xing Ling, pô. Aqui, mano, reatorzão Xing Ling. Dizendo ele que era um K2, mano. Aí eu... K2, que eu saiba, não é. Eu acho que ele se confundiu um pouco, mas é de boa. De boa, isso aí é de boa. Conversar com ele, tudo é conversado, né, mano? Então, é isso aí. Tampou aí? Ficou filé? É, né? Deixa eu ligar ali pra ver. Não, não vai fazer barulho aqui, pô. Tua família aí, pô. Meu Deus, mano. O carro é barulhento demais, velho. Deixa eu ver aqui se tá. Tá tampado. Tá de boa. Não, pô, ele original vem assim. O original ele espirra pela boca da turbina. Eu acho que não vai fazer mal, será? Mano, é assim, né? Vamos fazer o vídeo aí pra vocês. Eu já estraguei meu abafador já, botando água nele. Pra fazer o vídeo pra vocês também. Vou ter que trocar, olha que legal. Eu achei que, mano, o do Gol, ele não estragou. Então estragou, eu não percebi. Mas agora o Golf ficou com um barulho mais alto, velho. E ficou... Tá esquisito, velho. Tá alto, tá estralado, mano. Tipo assim... Tá acelerando sozinho. Vamos lá, né? Mano... Vamos lá. Calma aí. Não, é porque tá vazando aqui, ó. É não, Noia? Ah, não. Não tá vazando? Ah, não. Quer tirar? Tá vazando não.
Por que ele tá acelerado então? Será que aqui tá vazando? Não, é porque aqui tá tampado, pô. Pô, mas aqui a mangueira é tampada, pô. Vai explodir. Ó. Mano, eu não sei. Não é porque ele tá frio que ele tá acelerado, não, não, né? Pode ser. Mas tá muito acelerado. Não, o RPM. Não, é. Mano, mas eu acho que tem que ficar tampado o buraquinho lá, velho. Tu acha que não, velho? Porque pensa comigo, o original é o quê? O original é a mangueira direta. Essa mangueira vai pra algum lugar. Mas ela continua indo pra algum lugar. O que aconteceu? Ela foi cortada e fez um Y aqui, entendeu? Fez um T. Ó. Tem que deixar tampada mesmo, velho. Opa, faz assim, ó. Ah, não suga não. Não, lógico que não vai sugar. Porra, que ideia de jirico, caralho. E esse farol aí, desumilde? Caralho, hein? O bicho é forte, hein? Aqui, dá pra deixar assim, ó, na bateria aqui, ó. Ela tampa, ó. Ela meio que suga aqui, ó. Vai pra dentro, ó. Não, ela não vai ficar sugando, tem que ficar tipo aqui, ó. Sacou? Ela que suga, que ela tá chupando, ó. Será que aqui a tampa vai fechar e vai dar ruim? Não, acho que não. Mano, é o seguinte, eu vou assim. Ah, lá é a rocha. E esse cheiro? Cheiro de... Embreagem. Não, porra, é por causa da parada. Enfim, mano, vamos que vamos, tá ligado? Vamos dar esse rolê. Dependendo, no meio do rolê eu paro no acostamento e enfio a mangueira. Enfio a mangueira de volta lá, tá ligado? Mas que o carro tá meio acelerado, ele tá. Isso aí não tem como negar. Bora lá então. Ligar o ar. Meu Deus. Quase que isso deu. Quase que cortou o giro agora. Caralho, tá frio, velho. Tu é doido. Ai. Raspou muito? Falou. Será que ele vai espirrar bonitinho? Ó. Vou dar uma ré aqui pra passar bem aqui, espirrando na frente, aqui pra tu ouvir de fora. Aí tu me fala como é que foi. Hã? Vai fazer barulho. Ué, fazer o quê? Tô indo embora. Quando tá embora não tem problema não. Não pode fazer é chegando. Ó, vamos desativar aqui o controle de tração, né? Deixar desativado aqui, total. Enfim. Esse é o turbo fluta que vocês queriam. Não encheu a turbina completamente, né? Só uma pisadinha de primeira. Pra encher de primeira você tem que, mano, cravar o pé mesmo, tá ligado? Então, tipo assim, vocês vão ver mesmo quando tiver de segunda. Mas agora ele tá espirrando pela boca da turbina. Eu acho, minha opinião, eu acho que não vai fazer aquele barulho não, tá ligado? Aquele barulho falhado não. Porque a turbina é muito pequena, tá ligado? Mas tá diferente, ó. Deixa eu passar esse carro aqui. Ó, aqui já vai dar pra dar uma espirrada de segunda. Ó, vamos lá. Primeira. Segunda. Ih! Vazou pressão. A fita isolante não segurou não, velho. Vou fazer o seguinte, eu vou voltar lá e vou botar mais fita isolante, mano.
A fita isolante acho que engoliu. Acho que ele deu uma engolida na fita isolante aí, doido. Eu não. Será que foi a mangueira que saiu, não? Cara, ele vazou pressão na hora que eu pisei tudo. Acho que foi pela mangueira, sabia? Tem que tampar a mangueira mesmo. Pega lá a fita isolante. Na hora que encheu pressão... Viu que ele tá dando spray? Eu vi, mas na hora que ele deu pressão, ele vazou. Eu acho que deve ter vazado pela mangueirinha mesmo. Olha lá o parosão. Tá desreguladão, otário. Ele mexeu de novo. É, que foi tirado e colocado. Ué, mas ele mexeu na altura? Não, mas só de tirar e colocar já caga tudo. Mas deixa assim, tá de boa. Perder tempo com isso não. Gambiarras mod 1. Será que vai dar ruim, não? Vai não, pô. Ela é tampada originalmente. Nossa. Moço, se der ruim, se quebrar, nós monta mais forte. Não é não? Porra, fudeu. Foi. Tirar a frente dele. Tô. Que pariu. Vou botar mais. Essa porra aí eu acho que, velho, quando vem com pressão mesmo, dá uma sugada muito brutal aí, velho. E se sugar um pedacinho de isolante pra dentro do motor? Como? Sei lá, deixa pra lá essa hipótese aí. Caralho, moleque, que frio, velho. Eu vou ter que gravar com o vidro aberto pra poder ouvir o barulho. Abre o vídeo de trás, poxa. Só um pouco. Dá pra ouvir o barulho do mesmo jeito. O vídeo da frente abre só um pouco de trás. Não, vou deixar da frente aberta só um pouco de trás também. Não, tem farol. Tá vazando pela válvula, que ela assoviou. Será que tá vazando pela boquinha dela aqui? Acho que sim. Mano, não tem jeito não, bota se de volta, tá? Ah, não, velho. Na moral, põe isso de volta. Não é por aqui não, certeza, velho. Porque aqui tá tão cabuloso, velho. Não tem como. Moço, não é. Ela tá assoviando, pô. Ela É. assoviu da válvula, pô. Teria que tampar aqui, velho. Só que sabe o que ela tá fazendo? Ela tá assoviando o tempo todo. Sim, isso aí já aconteceu uma vez que saiu a mangueira. Tipo, tá puxando, pô. Não tá voltando. É, o ar que tá vindo da turbina tá vazando aqui, entendeu? Ali, não tem nada pra tu botar aqui, não? Vedar aqui, que é aqui que ela sopra. Ela é toda vedada, só Não aqui. presta não, Dudu. Bora, moço. Cadê um pedacinho de papelão com fita isolante? Sugar não vai, o máximo vai acontecer é ela cuspir. Tem que pôr uma liga aqui, tá ligado? Isso aqui vaza, mano, espuma vaza. Mas não vai dar tanto. Vai ser igual. Ah, mas vai encher o quê? 0,2 de pressão. Tu acha que vai. Tu acha que quando vier 1,4 kg de pressão aqui, ela não vai empurrar essa espuma pra frente? Mano, não Qualquer tem jeito, coisa cara. que botar aí vai empurrar. Teria que fazer, sabe o quê? Botar tipo um papelãozinho aqui, alguma coisa aqui. Pegar um terapezinho, tá, travar. Vai ter que rolar a fita. Depois eu vou te dar outra fita isolante dessa aí. Se eu conseguir enrolar essa porra. Certeza que eu vou dar a primeira pisada e ela vai abrir um buraco na fita aí, otário. Será que vai sair a tinta, não? Sai nesse tiro e pinta. É, velho, é uma gambiarra que nós tá fazendo, velho. Mano, Não, mano, é porque o vídeo tem que sair, tá ligado? Eu não vou cancelar esse vídeo. Mesmo se não der certo, ele vai sair, eu não quero nem saber. dá pra gravar no Jetta ali, Dudu. Dar um rolê no Jetta, gravar isso. Por nós dar um rolê no Jetta. A madrugada assim é. Ah, se bem que passando esse tanto aí, acho que não sai não, tá? Cara, se o Dalton ver isso aqui, velho, ele vai xingar nós, otário. Tá bom, moço. Não sei se vai prestar não, mano. Lógico que vai, moço. Tenha fé. Deixa eu botar isso aqui pra dar acabamento, ó. Pronto. Não acelera mais aqui não, mano. Por quê? Vou acelerar lá na frente. Falou. Agora se vazar também, eu vou embora vazando e foda-se. Não, você desce do carro e arruma, senão você vai dar merda. Mano, pior que não rasgou, não fez nada, velho. Ô, pior que não rasgou, não fez nada, otário. Parece que tipo... Ouvi ela puxando ela. Não, assoprando, na verdade. Eu vi até puxando, mano.
Ah, que bagulho engraçado, velho. Velho, feio, né, velho? Feio. Vai ter que... Caralho. Teria que tirar... Ah, mano, fudeu. Quer que eu tire? Vamos deixar isso pra lá, Otávio. Tirar. Tá saindo já. Tira do outro aí. É, galera, não deu certo não, tá ligado? Esse foi um vídeo feio, mas vai sair no canal também, tô nem aí. Pronto. Não tem o que fazer, velho. Viro, sem não funciona. Não, mas também com fita isolante é putaria, né, mano? Não, mas tem que fazer o negócio direito, pô. Pois é. Como é que é flutter? Pô, mas tampando o buraquinho tinha que dar, né, velho? Mas pior que... Calma que a gente ainda vai trazer isso. É, não deu ruim. Falou. Falou, mano. Eu senti, mano, o carro quando ele ia começar a pressurizar, tá ligado? O bagulho, mano, vazava. Fita isolante pra segurar também. Que é graça, né? Se fosse pra segurar só o buraquinho da mangueira, dava pra segurar. Mas acontece que, tipo, pra válvula se manter fechada e não vazar a pressão, ela precisa do vácuo que tem naquela mangueirinha, tá ligado? Pra fechar ela. Se não tiver aquele vácuo, a válvula não fecha, não veda. E aí a pressão vaza, mano. Pra conseguir fazer esse teste, eu teria que tirar a válvula e fazer um tampão pra colocar no lugar da válvula. Eu não consigo tampar a válvula. Cabuloso, né, mano? Mas valeu a tentativa, né, mano? Testamos aí. Não funcionou. Se alguém tiver uma ideia mais fácil, tá ligado? De fazer aí, sei lá, uma ideia mais de boa, que não precisa tirar a válvula. Porque eu não quero tirar a válvula. Essa válvula, pra vocês terem uma ideia, quando o Dalton foi colocar essa válvula, ele quebrou uma, velho, pra colocar. Então ela é bem frágil pra poder rosquear, tá ligado? Mano, ela sei lá, velho. Ele acabou quebrando uma e ele teve que usar outra, tá ligado? Então a gente perdeu uma válvula pra colocar a válvula nesse carro. Por esse motivo que eu não tô com vontade de tirar ela daqui. Ela já tá lá, tá bonitinha, paradinha. Eu acho que não compensa mexer no que tá quieto. Enfim. Deu ruim o vídeo, né, mano? Pra compensar aqui, vamos dar um rolezinho aqui até a minha casa. Escutando o espirro da válvula mesmo. Que é muito bonito, por sinal. Não tem o que falar, tá ligado? O espirro da válvula é lindo demais. Essa dica do Vinícius de deixar a janela de trás aberta, mano. Nossa, pior que a janela de trás aberta dá um... Não sei se vocês estão ouvindo na gravação, mas mano, dá uma pressão no ouvido, cara. Tá, deixa fechado mesmo. Cara, o espirro dessa válvula é sensacional, mano. Não é à toa que eu coloquei ela, tá ligado? Ela é top, mano. A válvula HKS, tá ligado? É uma válvula gringa. É uma válvula de qualidade. Não é qualquer válvulazinha, não, mano. Ó, uma parada que eu faço quando eu tô dirigindo de noite... Quando o semáforo fecha, mano, o que eu faço? Eu freio antes. Eu freio antes, daí eu engato aqui uma segunda, tá ligado? E deixo o carro andar. Isso por quê? Pra eu não ficar parado lá no semáforo, né, mano? Porque se eu ficar parado no semáforo... Deixa eu botar a primeira aqui. Se eu ficar parado no semáforo, eu posso ser assaltado mais fácil, né, mano? Porque eu sou um alvo parado. Agora, se eu sou um alvo em movimento aqui, ó, por mais que eu esteja devagar... Mano, aqui eu posso, tipo assim... Aqui dá pra mim escapar, dá pra mim entrar aqui ainda. Eu tenho tempo pra fazer alguma coisa. E outra coisa, se tiver alguém querendo roubar, se tiver um bandido querendo roubar alguém no semáforo, ele vai estar querendo roubar no semáforo e não a 50 metros dele, entendeu? Por isso que é bom fazer isso daí. Moleque, ó o Uni fumando. Não, acho que é porque tá frio mesmo. Não, ele tá fumando mesmo. Esse... Tu é doido, filho.
até que tá reguladinho o farol, não tá tão cabuloso assim não. Tem que tá tranquilo a margem de corte dele lá, ó. Tá um pouco alto, né, mas não tá pegando na cara não, ó, tá? Filé até. Ah, tem um carro colando atrás de mim aqui, filho. Cara, pensa num carro bom de curva. É esse Golf aqui, mano. Você é doido, velho. Bicho do céu, mano. O bagulho entra na curva, senta, velho. Rebaixa. Ele tem suspensão independente, né, cara? Pô, você... Tipo assim, em comparação com o Golzinho que eu tinha, cara, o Golzinho é... Porra, mano. Esse carro aqui é um monstro, mano, nas curvas. É sinistro. Mas que Golzinho também não foi feito pra correr, não foi feito pra nada. Esse aqui já tem uma plataforma completamente diferente, né, mano? Você entra na curva aqui com ele, ó. Ó. O negócio é sinistro, velho. Você vê que ele nem deita, né? Ele é sentado no chão, o carro. Mas ela tem muito buraco, então não é bom, né, mano? Olha o tanto de buraco que tem. Sem condição, mano. E aqui também, ó. Rapaz, você é doido. Olha o pessoal no prego, trocando pneu. Errei o pulo do taco. Nem sempre a gente acerta, né, mano? Vou botar uma cesta aqui. Passar de boas ali na PRF, né, mano? Fingir que a gente é uma pessoa normal. Tem tipo um departamentozinho de polícia rodoviária aqui, tá ligado? Às vezes ele faz blitz aqui e tal. Mas hoje não tá tendo nada não. Aqui é 60. Aí, ó, tipo um quartelzinho, tá ligado? Só da polícia rodoviária. Beleza. Passou o quartelzinho, continua fingindo que é uma pessoa normal. Tem um pardal ali na frente, que é tudo esquematizado, tá ligado? Tem um pardal ali na frente, nós estamos aqui a 80 por hora, né, mano? 80 por hora a velocidade da via. E o que a gente faz aqui? Passou o pardal, segunda. Devagar, tá chegando no carro da frente, né, mano? Sempre frear com uma grande margem de segurança. É aquilo, mano, é tentar fazer a merda, tentar fazer a besteira da forma mais consciente possível, entendeu? Sem colocar a vida de ninguém em risco. E é isso aí. Ó, mais um pardal aqui. Qual que é a lei do pardal? Mano, a lei do pardal é a seguinte, né? Primeiro libera o trânsito. E aí, ó, pera aí que aqui tem asfalto, tá ruim, asfalto ruim também não pode. E aí, mano, coloca uma segunda. Não era uma viatura, mas tinha sirene em cima. Agora ali era uma viatura. Eita, mano, é Deus,
Deus, mano, Deus é o cara, mano. Na moral, depois a gente fala que Deus não existe, você viu? Deus colocou uma viatura ali, um carro com sirene que não era uma viatura, um carro do governo, pra eu poder matar o carro na sexta e não passar acelerando na frente da viatura do Detran. Mano, vai falar que Deus não existe, mano. Sério mesmo, velho. Tem gente que não acredita em Deus aí, mas sério mesmo, eu acho que Deus coloca umas paradas aí pra eu não ser pego pela polícia, mano. Pra eu não ser pego fazendo merda na frente da polícia. Certeza, mano. Na moral mesmo, certeza. Tu é doido, mano. Tu é doido, filho. Quase que a gente rodou agora. Olha, aqui no painel tá aparecendo um aviso. Vocês devem já ter visto, já devem ter até comentado. Trocar o óleo imediatamente. Tudo bem, já tem 5.000 km que eu tô rodando com esse óleo. Tá na hora de trocar mesmo. O carro normal troca com 10, né, mano? Mas carro de cacete é melhor trocar com 5, porque tá ligado, né, mano? O óleo desgasta bem mais e tem que fazer uma manutenção preventiva no carro, né, mano? Trocar a pastilha de freio também, já tô sentindo que o pedal tá meio baixo. Tem que estar sempre tudo tinindo, né, mano? Um carro que você usa de forma extrema, você tem que manter ele, as revisões dele tudo em dia, né, mano? Senão fica perigoso. Pneu também desse carro, tô prestes a trocar as rodas dele, tá? Vou trocar as rodas muito em breve mesmo, sério mesmo. Vai ser surpresa pra vocês, a roda. Mas eu vou trocar ela em breve, então eu vou comprar pneus novos. Então esses pneus aqui já vão rodar, já vão de base. E é isso aí, mano. Ainda que segue, deixa eu botar aqui o farol. Desligar esse farol aqui pra não atrapalhar o paliozinho ali na frente, né, mano? E galera, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Infelizmente falhamos aí no Turbo Flutter, né? Não teve o que fazer. A gente tentou fazer uma maneira gambiarresca aí, né, pra poder fazer o carro espirrar pela boca da turbina. Não conseguimos, quem sabe na próxima. E é isso aí, mano. Tamo junto, obrigado pelo like. Obrigado pelo comentário. E é nóis, manos. Quem não conhece meu canal de jogo, entra lá também, vai aparecer aí no final da tela aí. Canalzinho de jogo, mas focado mais em carro aí. Tem alguns vídeos de outros jogos também, mas o foco é carro. É isso aí, valeu.